De repente pra ver não. De repente pra ver não. Alguma relação e o que vai para mim. Onde visão, onde o ano se andou. E que adoro o mundo. Olha lá. Olha aqui. Sério que esteja, sério que eu vou parar. Onde vai a Europa, na lista se mexe. Onde vai a Europa, onde vai a all the seasons of the world, all the past and the future, set it free by the power of the Spirit.